estamos em Lisboa, chegámos a casa e saímos bem rápido, estamos de volta ao carro e agora estamos completamente produzidos. Vejam como é que o Daniel está de fatinho, porque o que eu ainda não vos disse é que este dia vai acabar com a gala de troféus de televisão que tive 7 dias. Foram 2 dias incríveis no Aqua Village Resort and Spa, super relaxantes e descontraídos. Muito e agora vamos à gala. Bora. Eu não fiz vlog em casa, eu queria fazer, mostrar-vos a parte dos preparativos, da maquilhagem, o que é que eu vou vestir, mas já faço isso agora, porque estávamos com tanta pressa. Só se fosse um how-to, como me arranjar em 10 minutos. Sim, exato, porque eu pensava que a gala começava às 9 e de repente quando chegámos a casa e olhei para o convite, começava às 8 e significava que nós chegámos às 7h30, não foi? 7h30, o que quer dizer que eu tive que me despachar em meia hora e assim já estamos a chegar atrasados. Por isso, vamos embora, vamos embora. Então, gostam? Ah, eu gosto. Bora, estamos atrasados. Está um dia maravilhoso a terminar assim com a gala de troféus de televisão. Acho que é a cereja no topo do bolo. Quer ver quem é que aí está e parabenizar as pessoas com quem trabalha. Bora, olha eu a ajeitar o meu cacai. Só assim, se vou apanhar. Já estamos no Cinema São Jorge e vejam só quem é que nós encontramos. Diz olá, Bruno. Olá, tudo bem? Foi o Bruno que nos deu algumas aulas quando nós fomos buscar o drone ontem. Yeah. E agora vamos ver como é que se brinca com este. Este aqui é um brinquedo a sério, Bruno. Aqui estamos para fechar a grande noite da Caixa que mudou o mundo, a televisão. E a primeira revelação da noite vai revelar qual das 5 nomeadas da categoria revelação a revelar ser a revelação das revelações. A gala já acabou e como nós viemos diretos para aqui não jantámos nada, estamos cheios de fome. Vamos ver se comemos qualquer coisa. Espero que vocês tenham gostado desta espreitadela dos troféus de televisão da TV 7 Dias e do Grupo Impala. Não se esqueçam de deixar o vosso like e de subscrever o canal. Até à próxima!